Está no ar Estamira, mulher rádio amazônida que inventa presenças, tomando de empréstimo vidas e amores, mas também mortes e desabores, para compor sua própria presença e ser entre nós. Estamira é entre. Estamira Mulher, rádio amazônida, presença de encontros. Em nós, Senhor, vai ter o nosso inimigo, Pai do Filho e Espírito Santo. Amém. Existe também sei lá o quê. Talvez qualquer coisa que vale a pena, pelo menos para olhar do ônibus e sorrir. Ou se não, por que não se entregar ao mundo, mesmo sem compreendê-lo? Individualmente é absurdo procurar a solução. Ela se encontra misturada aos séculos, a todos os homens, a toda a natureza. E até o teu maior ídolo em literatura ou em ciência nada mais fez do que acrescentar cegamente mais um dado ao problema. Outra coisa, o que você individualmente faria de especial se não houvesse a ruindade do mundo? A ausência dela seria o ideal para todos os homens em conjunto. Para um só não bastaria. Garanto-lhe que sempre haveria a arte de evasão, e as preces, e as fugas para a barra. Janeiro de 1942, sem data. Clarice para Mauri. Você ouve aqui, na Rádio Estamira. Cacesa, seu apauano, caimbi, caimbi do ca, caimbi, caimbi do casa, caimbi, caimbi do ca, caimbi do cacesa, seu apauano, caimbi, caimbi do ca, caimbi, caimbi do casa, caimbi, caimbi do ca. O nosso medo maior é a volta grande do Xingu virar um cemitério. E nós, Juruna, não conseguirmos mais viver aqui no nosso território. Bel Juruna, da aldeia Muratu. O Juruna e o Djá, filhos e filhas das verdes águas do rio, clamam pela liberdade da volta grande do Xingu. Chegou Matinta.
Certa noite, vaga noite, noite que noite noturna, noite de mil e uma noites, noite deitada no colo do seio branco da lua, noite em que o sonho vagava na boca de um sonhador, noite que noite sem nome, levando pelas esquinas o não em busca do sim. Eu pisava o chão das horas da meia-noite soando, andava só distraído, tropeçando pelas sombras na avenida Valdencock, ouvi dos becos da lua a urgente voz que pedia: poeta, escreve as histórias da história do quem são eles, império onde reina o samba, estrela do Marizal. Luiz Guilherme dissera que o Marizal tem magia, que a meia-noite, a neblina, envolve tudo em mistério, de cenas de encantamento que só se vê no teatro, nos poemas fecerninos de Rodrigo Pinagé ou nas lendas infantis. Cenas de contos de fada, onde tudo se transforma naquilo que o sonho sonha segundo cada desejo. Assim como aconteceu no filme de Woody Allen, à meia-noite em Paris, as ruas se transfiguram no palco do imaginário. Surge Bruno de Menezes a declamar seus poemas para Eneida de Moraes. De Campos Ribeiro, entrando na casa de Tó Teixeira, pede chorinhos de sua gostosa Belém de outrora. Enquanto isso, a Dalcinda, um leque de estrelas abre e languidamente abana-se numa rede de saudades. Dizem que sob o sereno das noites do Marizal, quando o pássaro junino vinha o teatro encenar, os índios, seus personagens, traziam ao seu cocar tantas penas de sua gente a fim do povo pensar. Quando as pretinhas de Angola, cansadas de carimbós, nas redes iam se deitar, tambor de mina soava trazendo o som doloroso do banzo, punhal cravado nas memórias ancestrais. A noite rasgava o peito, de onde escorre a alvorada banhando a lua, que de branca fez-se uma dália grená. Trecho do Romanceiro do Quem São Eles, de João de Jesus Paes Loureiro, para a Rádio Estamira. Não botou moça no cacutaí, nem botou massa no racutaí, só na mata o amacutaí, esse ave no arucombo,
Arum kombovi no taine Iya mamba ne Ite ho yo tu tane Namo ni te musika Gana. A parte, o meio, há uma teia na língua, plural, subversiva, silente, o corpo e a guerra, uma juventude mutilada, todos os dispositivos, a sanha econômica determina o inglês, impossível outro, Sprit, Black Tea, sexta-feira de compras, toda a massa. Contra o vento, a fala teclada. A voz é um corpo, abre pergaminhos. Olha, filha, o Caribé tem um significado. Minha mãe, ela era parteira, tu sabe disso, há muitos anos foi parteira, pegou muita criança no mundo. E quando ela ia fazer os partos das senhoras, aí as mulheres estavam com dificuldade, não tinha contração, aí ela pegava, mandava fazer o caribé, ele é feito de farinha d'água, é coada. Aí coloca numa panela, deixa ferver uns 10 ou 15 minutos, até ele ficar bem lisinho, bem liso, ele fica bem lisinho. Aí quando se retira do fogo, se tiver muito grosso, você bota um pouco d'água, ele tem que ficar bem fininho. Aí em seguida você coloca ou o alho ou o gengibre. Que ela dizia que o gengibre é uma coisa quente, esquentava, ela sentia mais força para ter bebê. Isso é para quando a mulher está com a dor, que às vezes ela está fraca, está sem condições de ter o bebê, então ela toma para melhorar a fraqueza e aumentar a contração. E para as pessoas normais que estão doentes, que estão fracos, estão debilitados, a gente dá também para isso, para levantar, para a pessoa ficar mais forte, sentir mais força, sentir mais coragem, ficar mais animado. O caribé tem dois significados, para a mulher que vai ter bebê, né? E para os doentes que estão debilitados. É isso o significado do caribé, essas duas coisas. Meu nome é Altair Alves Gama, tenho 38 anos, sou pescador e atualmente estou sendo mestre sala da Comissão de São Sebastião, ou seja, o responsável pela comitiva, pela imagem com os instrumentos. Sobre a questão das mudanças das festas, as festas tiveram uma grande mudança porque antes, o santo saía para as fazendas, visitar as fazendas durante 6 meses. Saindo em julho e chegando no dia 10 de janeiro, que era o início da festa dele. Já com a questão da pandemia, né? Então não teve nada desses movimentos. O mastro que encontrava o santo na porteira, até a fincação do mastro. E pelas fazendas que a gente visitava, os devotos era acostumado a fazer aquela recepção para a chegada do santo. E pois era uma longa tradição, por isso que eles estranharam muito a não saída do santo.
E outra pergunta que eu tenho aqui para responder a parte da ladainha em latim. Uma curiosidade muito grande. O latim se originou dos jesuítas, que lá nos seus antepassados eram pessoas leigas, de poucas letras, né? Então a única maneira deles professarem a fé deles era se reuniam em pequenos grupos de 4 pessoas ou 5 para fazerem suas orações. No caso, eles falavam estas línguas, o latim verdadeiro. Aí já na época lá deles, não tinha igreja, pois era tudo atrasado. Aí veio passando de geração em geração, até chegar a língua portuguesa. Mas até hoje, ainda nós usamos bastante o latim, com umas palavras difíceis de se decifrar. Essa parte aí da ladainha, né, que a gente começa rezando, as pessoas não entendem a palavra latim, porque esse era o modo dos jesuítas professarem sua fé. Hoje já tem algumas palavras que já dá para entender. Para mim, ser um folião é como uma missão que eu esteja cumprindo, né? Até porque quando eu era criança, de 7 a 8 anos, o santo passava pela fazenda. Meus pais tomavam conta, então eu prestava muito atenção. Em todo o movimento que eu, das orações, eu achava muito lindo. Aí quando eles saíam para outra fazenda, aí nós ia imitar os foliões. Fazíamos violões de ripa e os demais instrumentos. Pegava um tambor de garrafa de café e fazia. Então ali já se via que eu tinha que ser um folião, até porque eu tenho descendência dos meus familiares. Que 2 tios meus eram foliões. E eu herdei esse dom deles. Tanta volta para nenhuma resposta.
tanta volta pra nenhuma resposta, tanta volta pra nenhuma resposta, tanta volta pra nenhuma resposta, tanta volta pra nenhuma resposta. Nenhuma resposta, mais um punhado de folhas sagradas pra me curar, pra me afastar de todo mal. Para raio, Bete Branca, aça peixe, abre caminho, patchouli. Para raio, para banda, aça peixe, abre caminho, patchouli. Para raio, para raio, para afastar o mal, para afastar inveja, para atrair o amor, para atrair o que for bom, o que for bom, o que for bom, para atrair o que for bom, o que for bom, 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 bom. Estamira, mulher rádio amazônida que inventa presenças, tomando de empréstimo vidas e amores, mas também mortes e desabores, para compor sua própria presença e ser entre nós. Estamira é entre. Estamira, mulher rádio amazônida, presença de encontros.